Olá, eu chamo Murano. Venho apresentar-vos o meu projeto de vida. Um projeto que passa pela animação, pelo teatro, pelo entretenimento dos mais jovens, principalmente aqueles que mais precisam, os que se encontram em hospitais, em instituições de solidariedade social. Para esses, vai o meu grande abraço. Tudo começou há algum tempo, com o nascimento do meu filho Ricardo. Ao apaixonar-me por ele, apaixonei-me por todas as crianças do universo. Desde aí, a minha vida tem sido em função delas e para elas, porque as crianças são o futuro deste planeta e é urgente apostar nelas. Olha isto, olha. Está para aqui a ficar com os louros, eu que tenho o trabalho todo, pá. Não há direito a uma coisa destas, não há direito, não há direito, pá. Vamos queixar ao sindicato, vamos queixar. Não há direito. Eu é que tenho o trabalho todo, pá. Eu é que tenho trabalho, eu é que estou caro, pá. Eu é que estou caro. Duas lindas e graciosas aves que tinham nascido e crescido costas voltadas uma para a outra. Viviam ansiosas numa curiosidade permanente e faziam as mesmas perguntas a toda a gente. Diz-me, por favor, suba amiga, como é ele? É bonito e elegante? Perguntava uma com a voz ofegante, enquanto a outra sussurrava ao vento. Será ela tão bonita como imagino? Diz-me, por favor, vento. Já não suporto mais ouvi-la sem conseguir ver. Já não aguento. Será apenas curiosidade esta dor? Ou será que eu sinto a mesma mão? Conta-me, esquilo irrequieto, que por ele trepas sem autorização. Como é o rosto dele? Comprido e rude, ou redondinho e bonacheirão? Diz-me, por favor, sossega o meu coração. Diz-me, roxinol de canto melodioso, como são os ramos dela onde pousas vaidoso? As horas, os dias, os anos passavam penosamente, sem que os dois parassem de perguntar, vezes sem conta, como era o outro numa lamúria permanente, insuportável e persistente. Como é ela? É bonita. Como é ele? É charmoso, é elegante, é harmonioso. Até que um dia a chuva fartou-se de tanta pergunta, o vento zangou-se com tanta insistência. E os dois juntos fustigaram as duas aves com tanta violência que a arrancaram pela raiz, deixando-a de cara a cara, uma com a outra, que lhe sorriu feliz. Yeah.
És tal e qual eu imaginava, minha graciosa ave de formosos ramos, por quem tanto ansiava. E tu, que neste dia de verão surgiste numa inesperada tempestade e cravaste as tuas raízes bem fundo no meu coração, és sem dúvida o meu amor, porque já não sinto amargura nem dor. Que felicidade, agora sei, amar-te é a minha lei, eu sei, como será. Primavera, ela ficou em flor. Os dias foram passando, tornando essa pequena e frágil flor num lindo fruto, o fruto do seu amor. Depois juraram-lhe amor eterno, deram-lhe um nome e protegeram-me do frio e rigoroso inverno. Finalmente, voltou o calor que amadureceu o fruto, pintando de cores vivas que despertaram a atenção do corvo astuto, que o fez soltar do fino ramo, enquanto a sua mãe não parava de gritar. Tu és quem mais amo, não tenhas receio, ficarás aqui perto no nosso meio, e em breve as tuas sementes irão germinar, e a nossa geração irás continuar. Um dia também vós, crianças, serão semente e irão compreender então o significado deste amor ardente, porque a força do amor ninguém para, e isso nunca será diferente. Obrigado pela atenção e até sempre.
antes de mais, eu queria pedir mais uma vez silêncio, porque senão não vai resultar, ok? Queria que colaborassem, por favor. Obrigado. Ora bem, esta peça eu queria dedicar a todas as crianças do mundo inteiro, todas mesmo, principalmente aquelas que mais sofrem devido às guerras, como as do Iraque, as do Afeganistão, as de tantos países onde se sofre, onde se passa fome, onde as crianças não sentem o afeto que, felizmente, as que estão aqui sentem. Queria mais uma vez pedir silêncio, se fosse possível. Queria também pedir a cada um de vós, adultos, eu estou a falar com os adultos agora, a cada um de vós, que hoje, neste momento e por alguns minutos, libertem a criança que existe em cada um de vós, que a deixem voar nas asas da fantasia. Obrigado. Uma vez duas árvores geneticamente modificadas. Viviam num laboratório espacial a muitas galáxias da Terra. Tinham sido criadas pelo homem para a reflorestação do planeta. Depois de tantas guerras, fogos, tempestades causadas pelas alterações climáticas e principalmente pela avidez do ser humano para consumir os seus recursos naturais sem limite, o planeta Terra sucumbia lentamente, numa eterna agonia. Decorria o ano de 2200. Subitamente, houve um corte de comunicações entre a Terra e a base espacial Neuron. A capacidade da autonomia do laboratório espacial estava prestes a atingir o seu limite e sem comunicações não tinham a garantia de os virem reabastecer. Foi então que Alpha e Orion tomaram a difícil decisão. A decisão de deixarem a base e dirigirem-se para o planeta dos humanos numa derradeira tentativa de sobrevivência. Ai, as minhas raízes. É a última vez que tens de conduzir, ouviste? Isto de garinas ao volante. Olha quem fala. Tu deves pensar que és um as. Pois sou, mais que tu. Mas é caladinho. Estás-te a esquecer de um pormenor bem importante. Só temos combustível para um ano de luz. E a base ficou apenas a 50 anites da Terra. Ah, pois. Está-se bem. Estava só a reinar. Vamos é procurar um lugar para descansar. Olha lá. Eu estou a achar isto muito deserto. Onde é que estão os humanos? Nem árvores existem. Repara, o rio está seco. Será que não há água? Vamos morrer de sede. E o nosso rebento? Tem calma. Espera uma beca. Eu vou procurar água. Ok, mas tem cuidado. Espera aqui por mim, ok? Eu não demoro muito, hein? Não saias daí. Alerta, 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 alerta. Intruso na área. Me.
Olha lá, não se arranja um créditozinho? É só para carregar a bateriazita, pá. Mas, quem és tu? Onde é que estão os humanos? Humanos? Aqui são as máquinas, pá. Ó, minha. Eu vou fazer vazar. Daqui não levo nada. Pede. Ok, ok. Tudo normal. Sem ocorrências. Isto é tão feio. Não tem nada a ver com as imagens dos filmes que nos enviavam. Onde é que está o paraíso que tanto nos falavam? E o que é aquilo? Parece ser o Deus dos cristãos. Ouvi falar muito dele. Os cotas que nos visitavam contavam histórias muito antigas sobre a sua vida e os seus milagres. Eles tinham fé. Bem, e se eu lhe pedisse ajuda? Não custa tentar, não é? Odei! Estás a ouvir? Por favor, ajuda-nos. Eu acredito em ti. Por favor, faz aparecer água. Por favor, ouve-me. Quem és tu? Eu sou tudo e não sou nada. Sou tudo e não sou nada. Nada ao mesmo tempo que tudo. Basta acreditares e serei o universo. Basta duvidares e não passarei de uma ilusão pó e vento. Mas, se tudo consegues, porquê que deixaste isto acontecer? Porquê que abandonaste o teu povo? Não. Há muito que eles me esqueceram e deixaram de acreditar. Entregaram-se ao mal e deixaram de amar. Então, por isso é que os deixaste chegar a este ponto? Vingaste-te? Não. Eu sou amor e compaixão. Não conheço o ódio, mas apenas o perdão. Como conseguiria uma criança aprender a andar se a trouxesse sempre ao colo sem lhe dares a oportunidade do chão pisar? É a cair que a levantar-se que ela aprende. Infelizmente, só com a dor e sofrimento o homem entende. Mas é verdade que podes fazer milagres. O que é preciso? Eu preciso tanto de água. Sim. Eu te concedo essa graça. Que do poço seja água e que com ela lave esta minha triste mágoa. Em troca só peço uma coisa. Só uma coisa vos peço. Levem a minha palavra aos que restam da minha espécie. Digam-lhes que os amo e que eles sofrem dos maus que padecem. Digam-me principalmente às crianças, porque elas têm a alma pura e a capacidade de sonhar e num novo mundo acreditar. Não te vás embora. Eu preciso falar contigo. Tenho tantas perguntas. Por favor. Falar sozinha, estás aparvalhado? Orion, não vais acreditar! Está bem, depois contas-me. Já viste, fartou-se de chover, estamos salvos. Pois foi, foi um milagre. Um quê? Estás-te a passar? Verdade! Temos de levar a palavra ao povo dele, às crianças! Ele fez aparecer água! Está bem, depois veio o Pai Natal e fomos todos com o coelho de comboio ao circo e etc, etc.
Crianças, está nas vossas mãos evitar que algum dia isto se torne realidade, que este momento de ficção seja uma triste realidade. E lembrem-se, a vossa maior força não está só na cabeça, mas também no coração. Amem o vosso planeta, protejam-no. Protejam as árvores e toda a natureza circundante, porque essa sim será sempre a vossa maior riqueza. Lembrem-se, é importante acreditar em Deus, mas mais importante é acreditar na vida, no amor e em vós próprios. Sejam felizes. Obrigado e Feliz Natal. Start the red door, come down here, yes.
assim. Swing, swing, pra você, pra mim. Música no corpo, a razão. No samba, no samba, eu quero brincar. Sim! Eu quero ficar, meu bem, o terraço é assim. Swing, swing,